Tem um ditado que fala que quem não gosta de samba, bom sujeito não é. É ruim da cabeça ou é doente do pé. E nós, como brasileiros, né, temos assim, o samba é como um ritmo muito forte em cultura do nosso país. Quando saímos lá fora, em outros países, o pessoal conhece muito Garota de Ipanema, Wave, né? Tom Jobim, um grande músico na época da Bossa Nova, então conseguiu exportar essa música, uma música muito gostosa. E em ritmo de samba, tem um corinho muito legal.